sunshine headed my way. Oi, meu nenê. Oi. Fala oi pra galera. Não quer falar? Oi, neném. Oi, galera. Tudo bem? Oi. O que você tá fazendo? Brincando de quê, filho? De taminhô. De taminhô? Hoje você tá de folga, filho? Hoje você não vai pra escola? Hoje você tá de folga, né, meu amor? Brincando na terra, né? Tubarão. Oi? Tubarão. O tubarão, gente! O tubarão do Aaron! Isso é meu. É seu? Como é o nome dele? Juruia. Ele é japonês? É. Azul? Azul. Lindo, hein? Peixinho. E os peixinhos estão ali? Uhum. Olha lá, eles estão ali nadando ali, ó. Né? Eles se esconderam. Eles têm medo. Oh, não, tem medo de todo mundo. Eles se escondem quando vêm humanos. Né, tio? Olha lá, o tio quer comer eles, ó. O tio vai comer eles. Isso é casa. Aqui é aí a casa deles. Viu? Cuidado, mas... Cuidado, mas... Vou mudar. É, fala pro tio tomar cuidado. Tomar cuidado. Não, neném, não brinca aí. You were the type that eclipsed the room. I was the one who arrived too soon. But no one would ever bet against us. If they saw us exchanging glances, I was too busy to fall in love. Acabou de tomar banho, tô fazendo uma faxina aqui, passando pano em tudo, limpando a casa. Já lavei o banheiro, tá cheirosinho. Tem a toalha do Aaron.
E vou fazer almoço e terminar de passar pano na casa. Ovinho com a gema mole, que eu adoro. Bora almoçar, né, nenê? Não. Não? O que você tá fazendo, então? Hã? Dois mil anos depois. Tem gente que já está no terceiro dia sem ir para aula. Acreditam nisso, gente? Tá ruinzinho. Toda noite tá dando febre, tá dormindo super mal, muita tosse. Tô dando remédio. O médico dele fala para esperar 3 dias. Depois de 3 dias, se persistir os sintomas, aí leva lá. Porque geralmente se for assim, só um resfriado, algo assim, é 3 dias, né, que dá daí a febre, a tosse. Mas, ó, durante o dia ele tá bem menorzinho. O bicho pega de madrugada, gente, que é a hora que a gente vai dormir. Ele acordou, olha aí, ó, a cara dele. Todo animado. Eu acho que ele faz isso só quando ele vai à escola, né? Não é mesmo? Né? Aí a gente fica com dó, como ele dormiu super mal à noite, deu febre à noite, vômito. Aí a gente fica com dó e deixa ele dormindo até mais tarde. Esse baby lindo. Aí agora tá bem. Aí às vezes a febre volta e dá o remédio, passa. Que? E ele tá todo carentinho. Fiz uma cabaninha ali pra ele. A gente vai tentando se virar, né? Mas, gente, coisas que a gente faz em uma hora. Sem ele, quando tá cuidando dele, quando ele tá em casa, a gente tenta deixar na TV pra fazer as coisas, mas demora o dobro do tempo pra gente conseguir, né? Mas é assim mesmo. Mamãe. Oi, amor. E ele quer ficar de mão dada comigo. Toda hora ele inventa que quer comer alguma coisa. Né? Cada hora ele pede uma coisa. Tá. Usa o papel pra segurar. Não, eu quero comer. Por quê? Você vai na sua cabana? Uhum. Beleza, então. Logo vai estar melhor, né? Tome. Tome, beleza. Que delícia. Vai dar, bala. 3 dias sem escolinha, hein, Aro? Você tá gostando, né? Oxi. Amanhã você vai, que hoje vai ser o último dia que vai ficar ruinzinha. Que você ficou, agora já tá bom já.
Amanhã, ó, escola, que a mamãe tem que fazer um monte de coisa. Beleza, beleza? Oxi. E, gente, já chegou o final do dia. Olha a voz da pessoa. Vai lá, neném. Toma banho. Tá peladão. Vem, soldado. Corre. Vai, Aaron. E, gente, tá indo lá tomar banho. O Leonardo vai dar banho nele. Ai, gente, você tem noção do tanto que eu tô cansada. Dá pra ver até na minha voz. Tá bem, eu me arrumei, passei maquiagem, tudo, pra fazer o provador agora, final do dia lá da loja. E não consegui fazer, gente, tão cansada. Eu também ia editar o vídeo agora à noite, não consegui. Agora são 8h40, eu já tô largada no cinema. Doida pra dormir, roupinha do Aaron tá aqui do lado. O Aaron de cabelo. Ele vai tomar banho, assim, terminar de tomar banho. Vai nanar aqui comigo, cortozinho. E eu espero que essa noite seja melhor que as últimas. Se Deus quiser, gente. Porque, olha, amanhã já é quinta-feira. E daí, segunda, ele não tá indo pra escola. Sabe como que é quando eles estão ruizinho, né? Então, foi tenso hoje o dia. Ele toda hora quer atenção. Eu dei remédio pra ele hoje. De 6 em 6 horas. Tava voltando a febre dele. Toda hora. Agora, tardezinho, ele tava bem quente. Aí, a gente foi ali fora um pouquinho brincar com ele. E ele deu comida pros peixinhos, tudo. Aí parece que ele deu uma refrescada. Aí deu um banho nele 6 horas. Aí ele voltou a ficar quente agora há pouco. E tomou remédio de novo, na força. Aí, porque é difícil tomar remédio, hein? Tomou o remédio e parece que agora tá dando uma melhorada, dando risada, brincando. E deu uma refrescada. Mas tá assim, 6 horas. A febre voltando, vocês estão ouvindo, mas ele tá tossindo bastante. E 6 horas, gente, dando remédio pra cortar a febre. Mas se essa madrugada não passar, aí amanhã não tendo jeito. Vamos levar no médico pra ver se pode ser a garganta ou o ouvido.